trazendo em destaque o mercado da pecuária. E nós vamos agora falar a respeito de uma informação confirmada nas primeiras horas do dia pelo Ministério da Agricultura, na qual se tem a confirmação da habilitação de 38 plantas frigoríficas para exportação de carnes para a China. Logo cedo, o ministro Carlos Fávaro gravava nas suas redes sociais uma mensagem para os produtores rurais que você acompanha com a gente agora. Começamos o dia com um anúncio muito, mas muito especial. O governo da China acaba de anunciar o estabelecimento de 38 novas plantas comerciais de carnes brasileiras para comercializar com aquele país. É um recorde histórico, um momento muito especial. E eu queria então agradecer a todos que participaram deste processo tão importante. Agradecer aos produtores e produtoras brasileiros, os pecuaristas, confinadores, integradores, as cooperativas, os empresários, os frigoríficos que mostram que o sistema brasileiro é forte, competente e dá resultado e grandes oportunidades. Agradecer, sem sombra de dúvida, ao governo da China, pela confiança estabelecida, saber que esse é um momento importante para os dois lados. A China, que vai receber carnes de qualidade, com preços competitivos, garantia dos produtos à sua população e a certeza que vai ampliar as suas relações comerciais também com o Brasil, vendendo produtos seus chineses à nossa agropecuária. Está aí o ministro Carlos Fávaro. Essa gravação foi logo cedo, nas primeiras horas da manhã de hoje. Ele traz, né, essa informação, isso é um trecho da gravação do ministro Carlos Fávaro, faz uma série de agradecimentos no vídeo original, mas a questão aqui são as 38 plantas habilitadas para exportação de carne de frango, carne suína e também carne bovina. Eu vou continuar falando sobre esse tema porque isso tem muito a ver com o mercado, isso traz um cenário diferente, vamos saber agora, que cenário diferente isso traz para a indústria frigorífica e para a cadeia produtiva da carne bovina, principalmente, como um todo. Para falar a respeito deste assunto, nós vamos conversar agora ao vivo pela internet com Iberville Neto, que participa desta edição do Agricultura BR. Iberville, antes da gente falar propriamente do mercado, como é que está o cenário agora, estes dados, né, que foram confirmados hoje, já tinha uma grande expectativa sobre ele, mas são 38 plantas frigoríficas, 38 indústrias habilitadas. Como que isso deve mexer no mercado de produção, nas cadeias produtivas, essas três cadeias produtivas aqui do Brasil, de uma maneira geral, né, qual que é o impacto que ela traz para essas cadeias? Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Fabiano. Boa tarde a todos. É um prazer. Fabiano, sem dúvida é positivo do ponto de vista de possibilidade de aumento desse volume demandado, volume de gado e mais carne sendo exportada. Então, é positivo. A gente tem uma expectativa, o USDA trabalha com uma expectativa de uma importação geral da China praticamente estável esse ano, na comparação com o ano passado, com os últimos anos, mas em um patamar muito elevado frente ao que nós tínhamos 4, 5 anos atrás. Então, o que na nossa leitura, o que pode acontecer, e China deve estar se posicionando, é para começar a comprar mais carne do Brasil. Embora o volume total de carne importado pelo país não deva mudar tanto, porque eles já resolveram a questão de fornecimento de carne suína, que foi um problema sério, que foi o gatilho para que a gente aumentasse as vendas para lá, de todas as proteínas, eles devem estar se posicionando para quê? Para comprar mais carne do Brasil, uma vez que outros fornecedores, como os Estados Unidos, estão com um momento aí de menor oferta e preços em alta. Então, na nossa leitura, é muito positivo do ponto de vista, principalmente de volume. Quando a gente fala em preços médios da carne bovina exportada, talvez isso não tenha benefício, ou na verdade, não acreditamos que vá haver benefício. Por quê? Porque o chinês vai ter mais empresas para disputar esse mercado. Apesar de ser um mercado enorme, serão mais empresas disputando e talvez isso possa ter um efeito aí de manutenção ou segurar os preços que poderiam vir a se recuperar um pouco. Mas, então, do ponto de vista de preços, na nossa leitura a gente tem que acompanhar, mas a princípio não é positivo. Agora, do ponto de vista de volume e do ponto de vista geral, é positivo na nossa leitura, sim.
Olha só, Beville, vou fazer alguns comentários, né? Porque quando a gente olha para a China, né, e também olha principalmente os dados que são relacionados a grãos. Sexta-feira, por exemplo, o Departamento de Agricultura norte-americano, no seu relatório de oferta e demanda, trouxe um dado lá que chamou a atenção do mercado inteiro em relação às importações chinesas. Além de não ter rebaixado mais a safra brasileira, mas aumentou bastante a necessidade de importação da China, 105 milhões de toneladas. Lá nos Estados Unidos, o comentário é que está barato produzir carne suína lá na China. Então, essa questão, e até pelas compras que eles têm feito aqui no Brasil e melhorado, ajudado a melhorar bastante o prêmio da soja nos portos brasileiros, primeira coisa, em relação à carne suína, tem expectativa, uma expectativa mesmo de embarques de carne suína? E a outra é em relação à carne bovina, já que você citou os Estados Unidos, e esse mesmo órgão, ele trouxe ali uma expectativa recente em Brasília de uma exportação brasileira total no ano de 2024 de 2.889.000, se eu não estiver enganado, toneladas, e trouxe também mais anteriormente lá nos Estados Unidos que eles estão com o menor rebanho desde 51. Como é que essa situação toda faz com que tenha uma distribuição de carne? Como é que essa carne brasileira vai chegar não só à China, que é o foco aqui das habilitações, mas também a outros destinos? Vamos lá. Fabiano, em relação à carne suína, pegando os dados parciais do início de março, a gente está com um aumento de 17,7% no volume médio diário na comparação com março do ano passado. Então, as exportações seguem bem, elas vieram, tiveram saltos nos últimos anos devido à lacuna de oferta lá na China. Recentemente, a China abriu o mercado, tem oficializado a abertura de mercado para a Rússia, para a carne suína, um mercado que vinha fechado desde 2008. Então, isso tem potencial para. Vamos dizer, para que a Rússia evolua um pouquinho nesse mercado, mas as exportações russas não são grandes de carne suína. O que tem acontecido é que eles têm aumentado muito a produção nos últimos anos. Mas, vamos dizer, não é isso que vai frear as nossas vendas para lá na nossa leitura, mas pode abocanhar um espaço, algum espaço da nossa carne. Mas, pensando na suinocultura na China, na demanda, aí, nos últimos meses, os preços do suíno vieram em queda. Bem fortes na China, né? Então, a atratividade da suinocultura de maneira geral foi afetada, mas mais recentemente nós temos tido essa trégua do ponto de vista de custos aí, com essas quedas gerais dos grãos e dos derivados. Então, realmente a atratividade, já que os preços já vinham em queda desde antes, a atratividade tende a ter melhorado. Eu não teria aqui o patamar historicamente, alongando um pouco a análise, como que a gente estaria, mas ela vinha muito apertada, melhorou um pouco pela questão de praticamente estabilidade do preço do suíno e melhoria dos preços da ração, né? Quando a gente fala de suíno, a gente está falando ração de suíno, a gente está falando milho ou trigo e farelo de soja, né? Que é soja para proteína e milho e trigo para energia. Pensando no cenário internacional, a gente está falando aqui de Estados Unidos com esse rebanho nos menores patamares desde a década de 50, como você bem ponderou. Em janeiro, a exportação dos Estados Unidos para a China caiu. Eu tenho até uma colinha aqui que eu estava olhando antes, mas ela caiu 13%. Então, os Estados Unidos exportaram 13% menos carne para a China agora no primeiro mês de 2024. Para o Japão, menos 11%. Para a Coreia do Sul, menos 2%. Então, os Estados Unidos têm diminuído as vendas para outros mercados que nos interessam. Quando eu falo Japão e Coreia do Sul, é sempre a possibilidade de abertura. México ainda comprou 15% mais carne dos Estados Unidos na comparação com o ano passado. Só que México a gente tem um destaque importante, que no primeiro bimestre desse ano, o México já comprou mais carne do que no ano passado inteiro. O México abriu o mercado para nossa carne em março do ano passado e foi comprando, começando a comprar mais efetivamente em meados do segundo semestre, praticamente. Só que agora ele já começou em 2 meses e já comprou mais do que no ano passado fechado. Mais um ponto aí que eu diria que é positivo. Então a gente tem Estados Unidos com pouca oferta de carne, uma oferta, pouca não, né? Mas uma oferta mais enxuta de carne, que já aumentou em 25%, 26% as compras do Brasil no primeiro bimestre. A gente tem México, uma relação muito próxima com os Estados Unidos e é um mercado novo para nossa carne.
A gente tem, que foi aberto ano passado. A gente tem China, que comprou agora no primeiro bimestre o maior volume da história. Então a gente fala que China deu uma acomodada, ela deu uma acomodada em bons patamares, mas até nós evoluímos aí do volume embarcado, em volume embarcado. Aumentou em 13% o volume do primeiro bimestre na comparação com o primeiro bimestre do ano passado. Então eu diria que o Brasil, no cenário internacional, tem um cenário bem interessante pela frente. A Austrália está mais competitiva, está mandando mais carne, está exportando mais, mas, em geral, o cenário nos beneficia ou é promissor. O que a gente tem de problema é esse volume de oferta de carne que começou 2024 num patamar, elevado e tem sido um ponto aí, o calcanhar de Aquiles da precificação do boi gordo esse ano. E já que falamos de precificação de boi gordo e ervilha, aí a gente pode colocar a precificação da novilha gorda, da vaca gorda também, bastante pressionado. Semana passada tivemos várias propostas abaixo das referências, né? O pecuarista reclamando bastante. Mas o movimento que a gente tem visto também é o de abate de fêmeas. Nós estávamos olhando aqui no canal do Boi o último levantamento do IMEA, nesta última segunda-feira, que trouxe os dados de participação e também de abates de bovinos no Mato Grosso. É claro que é um dado que é parcial, porque é um estado só, mas é o estado que tem o maior rebanho. Em fevereiro, a participação de fêmeas, ela foi de 56%, 56,08%, de acordo com o IMEA, no último mês. E o que acontece é que se traz uma expectativa, claro, de ter, neste ritmo, um volume menor de bezerros desmamados disponíveis no Mato Grosso. Os outros estados, a gente vê também um movimento muito parecido, com grande oferta de fêmeas, ainda que não se tenham dados, balanços mensais, como o Mato Grosso consegue colocar à disposição. Isso deve mexer, e se mexer, mexe como? Com oferta de carne bovina para exportação, para consumo interno e precificação em 2025, Bervilho. Fabiana, exatamente essa é a expectativa de que o mercado, essas fêmeas abatidas a mais já desde 2022, 2023, agora 2024, não estava no radar esse aumento na magnitude que tem ocorrido, mas isso vai penalizar a oferta de bezerros. Nós acreditamos que em 2025 nós já tenhamos um mercado consistentemente mais firme. Para ser bem honesto aqui, a gente já esperava um cenário mais positivo para esse começo de 2024. E aí a gente tem uma ponderação, que é a oferta que tem gerado esse cenário mais frouxo. Só que a gente está com uma oferta bem maior na Comau. Se a gente pegar aqui o abate total no primeiro bimestre, considerando aqui abate CIF, né, num, é total, mas só na inspeção formal. Total que eu digo em nível nacional. A gente teve um aumento de 26% desses abates na comparação com o mesmo período do ano passado. O que eu quero dizer com isso? Esse aumento da oferta de carne, mesmo com as exportações evoluindo também, ele tem deixado mais carne no mercado doméstico. E apesar desse volume de carne no mercado doméstico consistentemente maior, a gente não tem visto preços despencarem. Os preços estão frouxos, têm caído, sim, mas eles não têm caído como em outros momentos desses últimos anos que nós observamos. E isso nos leva aí a uma indicação de que o consumo doméstico ele não está forte, mas ele tem conseguido absorver relativamente bem esse volume maior de carne. E onde que eu quero chegar? Que se a gente tivesse esse enxugamento de oferta, ou ao longo de 2024, em algum momento, ou para 2025, o consumo tem respondido relativamente bem a esse nível de oferta maior. Então, se a oferta diminuir, a expectativa é que haja espaço para o mercado andar um tanto bom. Em 2024, a gente também não tem expectativa de que esse corte de abates do começo do ano vai se manter ao longo do ano como um todo. A gente, ainda que 2024 tenha uma evolução do volume de gado abatido, na nossa visão, isso tende a ficar um pouco mais calmo quando a gente fechar os dados do ano. Esse começo aqui que a gente teve, usando dados do CIF, na comparação com o ano passado, em janeiro, um aumento de 22% em nível nacional. E em fevereiro, um aumento de quase 30%. A gente não espera para o ano essa mesma fotografia. E aí, a título de referência, Mato Grosso do Sul teve um aumento em janeiro de 4%, na comparação com janeiro do ano passado, abate CIF, e fevereiro de 20%.
Como você bem ponderou, esses dados aqui eles são só dos abates CIF. O INDEA tem todo aquele detalhamento maior, mas o CIF já dá para a gente também tirar uma ideia do que está acontecendo e realmente a gente está com uma oferta maior de carne.